Programa de Pós-Graduação em Comunicação promove o primeiro seminário Fundamentos Sociais das Tecnologias de Informação e Comunicação entre os dias 16 e 20 de abril, no turno da manhã. O evento será ministrado pelo professor Bernard Miege e é destinado aos alunos e docentes de comunicação social no auditório do prédio 67. As inscrições são limitadas em 100 vagas e devem ser feitas pelo endereço que aparece no vídeo ou na secretaria do POSCOM. Mais informações pelo telefone 3220 8579 ou no site do POSCOM. Bianca Jaini, repórter TV Campus.